Oi, te amei. Tá. Ovos. Orgânicos, tá. Olha, no futuro, se você for roubar carros, não se vista como um ladrão de carros. Quem é você? Um policial? Jura? Acha mesmo que eu sou um policial? Numa roupa vermelha e azul apertada? Quer saber, você... Você tem a mente de um verdadeiro gênio, sabia? Eu me inspirei naqueles caras que descem de trenó. Olha, muito bem pensado, usando a janela, saindo pela janela. Isso aí, conseguiu. Se abaixa! Deixa eu ir embora. Isso é uma faca. Olha aqui, ó. É uma faca de verdade? É uma faca de verdade. Faquinhas são o meu ponto fraco. Deixa eu ir embora. Qualquer coisa menos fácil. Ah, foi tão fácil. Essa foi ótima. Ai, que droga é essa? Teias que eu mesmo desenvolvi, só que você não quer saber isso agora. Qual é? Deixa eu ir embora. Peraí, um segundo. Peraí. Para com isso, tá bom? Não! Qual é? Deixa eu ir! Para! Isso não é engraçado! Não, é engraçado, sim. Podia ter acabado bem pior. Quietinho. Ah! Olha a polícia chegando aí. Peguei ele. Parado! Ele não você vai lugar de colã, não se mexa! Tá falando sério? Quem é você? Parece que ninguém tá entendendo o conceito da máscara. Parado! Eu acabei de fazer 80% do seu trabalho, tá? É assim que você retribui?